myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top. Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay start, or you'll pay up to make good. Com certeza. Estamos indo agora ali pro bar da Isa com os guri. Agora já fez uma festinha aqui na, no Borrachos, né?
cara. Vamos ver como é que tá a gurizada por lá pelo bar que a gente tá sempre, né? Que hoje, hoje tem muita gente em qualquer lugar, né? Em todo lugar. Todos os bares muito lotados, vamos dar uma mostrada pra vocês aí. Ô Perdiga, fala aí teu palpite pro jogo de hoje. Tu acha que o Grêmio ganha, perde, empata, quanto é que vai ser? Ah, meu palpite na verdade é o seguinte, ó. É o sempre do mesmo, é o mesmo sempre. Que vence o melhor. O que jogar melhor vai merecer o título. Mas o Grêmio não é melhor? Não, digo que jogar melhor. Que jogar melhor. Mas o Grêmio joga, com certeza. Mas tu quer que ganhe o Grêmio? Não, com certeza. Com certeza. E quanto tu acha que vai ser? Não, eu ganhei de 2-3-0. É, 2-3-0 tá bom. 3-1 tá bom. 3-1 tá ótimo. Tá tranquilo. Não precisa mais disso. Não precisa, né? Se melhor é saco. E o Lucas Leiva, tu acha que vai jogar muito hoje? Ah, não vou te garantir porque eu não sei como é que vai ser. Como é que ele tá vindo da Europa? O desempenho dele, é. Tá certo. Não sei como é que tá o desempenho dele, né? Tá chegando, certo? Não, com certeza. Querendo mostrar alguma coisa que não existe, né? Tá certo. Tomou o que hoje, Pedro? Uma cervinha? Eu só tomei bastante serviço. Só serviço? Aí, cerveja não. Não, mostra aí. Mostrou o que, meu? Mostra aí o que eu tô. Ali, ó. Os engradados, a gente tá juntando as garrafinhas. Só trabalho hoje, né? Nada de cerveja. Não, só trabalho. Não, sereno. Aqui, ó. Ali tem que juntar um pouquinho ali ainda, né? Não, tem um pouquinho, não. Tem bastante. Tem bastante ainda, né? Não acabou o jogo? Não acabou. É isso aí. Nem começou. Vai ter um pós-jogo ainda. Nem começou ali. É verdade. A hora que começar é que eu vou dar uma... Tá uma respirada. É isso aí. Aí eu vou tomar um. Aí vai tomar um pouquinho, tequinho. Quase nada. Quase nada, de dois, de um dedinho. Tá. Bora o resto, né? Fala, ei, vamos! Fala aí, meu, teu gurizada, palpite. Meu palpite hoje, 3 pontos, né, gurizada? Eu acho que o mais importante é ganhar em casa. Lucas Leiva estrear com confiança. O Grêmio cada vez mais motivado a vencer. E é isso aí, gurizada. Tamo junto. Aqui, ó. Nega Véia junto ao Marcos. Lado é feliz! 2-0. E gol de quem hoje? Diego Souza, né? Diego Souza. Dois do homem. Dois dele. Tá, então tá, tô fechado então. 1-0, gol do Grêmio, gol do Diego Souza de cabeça, assim, ó. Pá, gol, já aí, era. Tá valendo, né? Guri, tá bom. Uma assistência do Lucas Leiva seria um sonho, né, mano? Um sonho perfeito, né, cara? Tá louco. Fala tu, ô Matheus. Ô Matheus. Fala, meu anjo. O teu palpite hoje, quero ver. Meu palpite é dor, sofrimento, gritaria, muita correria e 2-0 o Grêmio. 2-0 daquele jeitinho. Eu acho que o primeiro tempo vai ser um pouco mais difícil, porque o Lucas Leiva não tá jogando. Talvez a gente vire o intervalo com 1-0, eu acredito nisso. Aí a gente vai pro segundo tempo com um pouco mais de confiança, o Lucas Leiva entra, o Grêmio começa a jogar muito bem. Eu acho que o Grêmio hoje vai ter uma postura no geral muito boa e tem tudo para sair com 2-3-0. A autoestima da torcida tá lá no alto, 45, 50 mil pessoas. Hoje é um dia muito feliz pra torcida do Grêmio. Isso aí. Tá querendo 50 reais por revelação. Não, mas ele vem com o dinheiro, volta aí. Aí, Douglas, seu palpite pra hoje, meu? A expectativa pro jogo? Mas hoje 2-3-0. Eu acredito. 2-0, um joguinho difícil, fácil? Não, joguinho... eu acho que hoje vai ser tranquilo, fácil. É o que eu acho. Com apoio da torcida, vai jogar junto? Bastante, esse 45, 50 mil, acho que hoje vai ser tranquilo. Vamos fazer um gol, dois no primeiro tempo, vamos jogar o segundo tempo, aquele protocolar. Isso aí. Ei, João, teu palpite pra hoje? Tá expectativa pra esse jogo aí de arena quase lotada? Na verdade, não é quase, é praticamente lotada, né? Porque o resto é tudo turista. Porém, eu acho que vai ser... 2-0, por aí. Acho que o Diogo só vai fazer um hoje, né? O mínimo, hoje é fazer um, né, meu? Fazer um, não, tem que fazer, né, mano? E time jogando bem, casa joga bem, torcida empurrando, aquela coisa toda. Ah, cara, pelo amor de Deus, né? Tem que ganhar hoje, né? Acorda, né? Hoje não tem como não ganhar, né, velho? Exatamente, tem que ganhar, cara. É isso aí, ganhar. Tem que mostrar pro Cruzeiro que a gente é time pique, caralho. Exatamente, fazer o nosso papel. Olá, gurizadinha, vamos entrar agora, já é 4h30, já estamos adentrando a arena, o jogo começou nesse exato momento. Gurizada, tô indo agora para entrar na arena, hoje eu vou
sozinho, praticamente. Vou entrar no Gramado Oeste, ninguém vai de Gramado Oeste aqui dos guri. Já tem uns 5 minutos de jogo, eu acho. Vamos ver, mano, vamos ver o que vai acontecer. Tô com a minha outra câmera aqui. A gente vai fazer algumas imagens lá dentro. O Lucas Leiva não tá de titular, como já era previsto. Vai entrar durante o jogo, acho que no segundo tempo, de repente. A gente tenta pegar uns take aí do homem estreando hoje. Campas. Aí o Vilhaçante. Outra bola pelo alto. Diego Souza dominou, virou de bicicleta! E não vale o gol. Gritando, comemorando, a imagem mostra o Paulo César Zanovelli da Silva. E o Zanovelli está apontando, então é gol! Gol! Acabou de sair gol, eu acho. Não tenho certeza, mas acho que saiu gol. Gol de Diego Souza, artilheiro da arena, vamos, estamos entrando, tive que fazer toda a volta hoje, a gente vai entrar na Gramado Oeste, que é do outro lado da arena, do outro lado que eu normalmente fico, né? Vilhaçante na recuperação do Grêmio, lançamento às costas para o Ferreira, cara a cara com o goleiro Ferreira, desvia, vem na trave, olha Campas! Thank you.
mano. Vamos, tricolor. 3x0, caralho. 3x0, teu palpite, 4 mano. 4x0, moleque. Tá confiante o homem, hein? Confiante, vai 3x0. 3x0, tamo junto. Querendo o seu golzinho, 13 da segunda etapa, levantamento fechado no toque! Pelo amor de Deus, né, velho? Olha isso, velho! Acabou de sair, cruzada. Público total 43.677, não pagante 1.775, pagante 41.932. Como eu falei que não, eu tava falando que não ia bater os 45 mil. Ia ficar entre 40 e 45. Se chama atenção pelo fato do Grêmio, dos 7 gols que sofreu, 5 em jogadas pelo alto. E agora falhou o Rodrigues. Lá vem o Fecim, no mano a mano, driblou, invadiu a área, bateu pra fora! 29 minutos foi eu, quase entregou o gol a Ponte Preta. O absurdo que ele fez, saiu o Jeromel e o ataque do Grêmio morreu. Morreu a zaga do Grêmio. Título ainda, hein? O Cruzeiro tá com
45, o Grêmio com 36, o Grêmio ainda pega o Cruzeiro. O Cruzeiro tá derrapando, né? Já começou a dar o declínio. Aí, o Cruzeiro na verdade ganhou do Bahia, né? Eu achei que tinha empatado, na verdade ganhou. Ganhou do Bahia, 1-0, velho. Aos 67 minutos. E empatou com o CSA, né? Então, cara, eles dão uma derrapada. Eles vão dar uma derrapada ainda. E contra nós aí, a gente vai ter que fazer o nosso papel, que é dentro de casa.